Essa novidade urgente chega hoje para você. Vamos descobrir qual é a novidade urgente que chega hoje para você? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Bom, a novidade que chega para você hoje, preste bem atenção. Você tendo uma vitória que vai te trazer muitas alegrias, tá? Com uma pessoa nova que está chegando na sua vida ou que já está na sua vida, tá? Eu vejo aí seus caminhos se abrindo, eu vejo uma realização, você vivendo felicidades e muito amor. Pode ser na área amorosa para a maioria das pessoas, tá? Pode ser alguém novo que está chegando na sua vida amorosa. Então, olhe bem para os lados, a espiritualidade está trazendo um grande amor para a sua vida, tá? Você vai ter vitórias e bastante felicidade. É uma pessoa mais nova que você, na idade ou no pensamento. Participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp é o 2198-655-6776. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like.